em casa, a barata da vizinha está na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha está na minha cama. Diz aí, Alexandre, o que você vai fazer? Eu vou comprar uma bombinha pra me defender. Diz aí, Alexandre, o que você vai fazer? Eu vou comprar uma bombinha pra me defender. Ele vai dar.